Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? É isso mesmo que vocês viram no título do vídeo? Gente do céu, eu não tô acreditando, sério. Não sei como eu consegui fazer essa maquiagem aqui, ó, para gravar esse vídeo. Eu não sei como, porque eu, olha, não sei nem se eu vou dormir mais. Como é que vai ser os próximos dias? Não sei. Vocês já viram na capa do vídeo, no título do vídeo, e é isso mesmo, não tô mentindo, não tô fazendo média aqui com ninguém. É real, gente. Eu não tô acreditando porque é tão novo para mim, mas já que é para dividir com vocês, já deixa seu joinha porque vai valer super a pena, gente. Deixa seu joinha aqui nesse vídeo, se inscreva, quem não é inscrito, dá uma olhadinha aqui embaixo, ó, tá escrito em preto, inscreva-se, tá? Inscreva-se quem não é no meu, quem não tá inscrito no meu canal, por favor, se inscreva aí, gente, que vai valer super a pena. Essa playlist que eu vou fazer. Sim, porque agora em diante eu vou ter uma nova playlist nesse canal, que é uma playlist de viagem. Eu não tô acreditando, gente. Não tô. Ai, nossa, sério, gente, eu não tô acreditando ainda que eu vou ter uma playlist de viagem. Não, não passava pela minha cabeça uma coisa dessa por tão cedo. Olha, e assim, quem assistiu o último vídeo aqui? Quem assistiu esse último vídeo? Me fala aí, quem assistiu? Pois é. Último vídeo, vocês viram que eu tava assim, praticamente em lágrimas. Mais uma vez, eu repito, eu não tô chorando porque eu não chorei, nada disso, porque eu fui mandada embora. Mas que eu achei injustiça, achei. Achei super injustiça, né? E também chorei porque eu larguei meus amigos, tá? Minhas amigas de lá. Gente, ai meu Deus, eu tenho tanta coisa para falar. Desculpa se eu ficar assim falando várias coisas ao mesmo tempo, porque eu tô assim, ó, em êxtase, eu tô assim, eu não vou conseguir dormir mais. Gente, deixa eu vou explicar tudo direitinho para vocês. Vou falar detalhe por detalhe. Cada vídeo vai ser diferente um do outro. Eu vou estar sempre falando alguma coisa dessa viagem. E também vai ter os outros vídeos. Nesse meio tempo aí vai ter o vídeo da cozinha, que eu vou gravar vídeo da cozinha. Vou fazer uns outros vídeos aí nesse meio tempo, tá? O que eu puder, o que eu tiver tempo para fazer. Porque agora sim. A partir de segunda-feira começa uma correria imensa para mim, porque eu tenho que ir nos meus médicos, tenho que fazer meus exames para estar tudo ok, tenho que fazer o passaporte. A partir de segunda-feira, meu passaporte, a primeira correria que eu tenho que fazer é o passaporte. Meu Deus, é uma viagem internacional. Gente, não tô acreditando. Então vai ser super correria, mas eu vou colocar o máximo de vídeo que eu puder. Vou explicar o máximo que eu puder. Talvez assim, ai, Angélica, não pode falar essas coisas antes de acontecer. Eu sei disso. A gente sabe que não pode falar as coisas antes de acontecer, mas é preciso, nesse caso meu, é preciso, né? Como influenciadora e blogueira que eu me sinto, que eu sou, é preciso falar, porque vai existir uma playlist dessa viagem e vou falar o passo a passo de tudo. Então não tem como não falar, tá bom, gente? Deus está comigo, porque que nem eu tava falando, gente, isso, ó, 3 dias que eu fui mandada embora, com 3 dias que eu fui mandada embora, eu já tive força para gravar o vídeo que eu coloquei no canal, dá uma olhadinha lá, que eu falando que eu fui mandada embora, e aí, no terceiro dia, gente, veio essa proposta para mim, para essa viagem internacional, eu quase caí dura, eu quase tive um infarto, eu não sei como fazer, como vou começar a proceder, mas não tenho medo de nada, não tenho medo. Vou encarar a oportunidade, porque a oportunidade não bate duas vezes na porta da gente. Então a gente tem que abraçar, pegar a gente, ó, e ir em frente, porque eu não tenho medo de nada. Então, o pé na bunda que eu levei da empresa valeu super a pena. Nem, não tô nem acreditando, não acredito numa coisa dessa, mas valeu super a pena, porque veio essa proposta para essa viagem. Eu não vou poder falar os detalhes ainda. É como eu falei, vai ser cada vídeo, vai ser uma. Vou falar algo, sempre algo a mais. Cada vídeo eu vou estar detalhando tudo, como que vai ser. Já já eu falo para vocês onde que vai ser, tá? Eu vou falar. Isso eu já posso falar. Qual país que eu vou? Vai colocando aqui embaixo se vocês adivinham, gente. Vai colocando, deixa bastante comentário. Se você não quiser deixar comentário, deixa pelo menos um emoji. Pode colocar só um emoji, não tem problema. E não esqueça do like, tá? Coloca aqui embaixo para mim saber. E se vocês quiserem, já vai comentando qual país que eu vou. Coloca aqui embaixo, gente. O que que vocês acham, hein?
Vou aguardar, vou esperar um pouquinho para ver se vocês falam qual país que eu vou. Vamos lá, coloca aí embaixo, vou aguardar. Colocaram já? Então tá, gente. É, já daqui a pouco eu falo. Mas, gente, eu assim não vou chorar nesse vídeo. Eu chorei no outro vídeo quando eu falei da minha amiga que faleceu. Essa amiga minha, onde ela estiver, ela vai estar comemorando, porque ela era uma amante de viagem, ela viajava para tudo quanto é lugar. E ela sempre falou isso para mim, da importância de viajar. Mas, lógico, eu não vou nem na Praia Grande porque eu não tenho dinheiro. Não tenho mesmo, gente. As minhas amigas falam que eu tenho dinheiro. Eu sou a mais que tem dinheiro do grupo. Agora que elas vão acreditar mesmo que eu tenho dinheiro, gente. Amigas, abafa o caso. Ai, gente, não, não tenho dinheiro, tá? Tudo isso vai ser explicado lá na frente. Nos outros vídeos vocês vão vendo, tá? Então, essa viagem ocorreu. É assim, ó, do nada, foi 3 dias depois que eu tinha sido mandada embora. Essa oportunidade foi Deus que colocou na minha vida, eu tenho certeza absoluta. Talvez Deus viu um pouco da minha tristeza. Deus falou: ah, não, você não vai ficar triste mais, não. Eu vou te dar algo que vai levantar a sua vida. E vai, gente, porque eu nunca não passava. Olha, totalmente fora de tudo que imaginava, gente. Não tinha, não cabe no meu orçamento uma viagem dessa. Não cabe, não, nem passava pela minha cabeça. Por quê? É, por mais que a gente sonhe alto, eu sempre sonhei muito alto. Eu sempre sonhei além do que eu pude. Isso eu nunca deixei de fazer, que é sonhar além. Mas eu tinha a certeza que eu não podia. Tem sonhos que não vai dar para realizar. Até porque necessita de dinheiro, necessita de tudo, né, gente? Então é muito difícil. Mas o que acontece? Oportunidade bateu na minha porta e eu vou aproveitar. E eu tô aqui linda, maravilhosa, dando essa notícia para vocês. E eu peço a vocês que acompanham todos esses vídeos dessa playlist, porque vai ser super novidade. Vai ser da hora. Eu vou gravar tudo, todos os detalhes dessa viagem. Vai ser tudo gravado. Vou falar tudo, até a mala que eu vou fazer, tudo, tudo. Passaporte, vou falar do passaporte, se foi difícil eu tirar. Também para as pessoas aí que têm problema na coluna e que é de neuroestimulador, que também nós temos esse probleminha aí para viajar, porque nós não passamos na porta normal como os outros, porque nós temos marca-passo de coluna. Então eu vou falar sobre isso, eu vou falar se eu fui bem tratada, eu vou falar se tive dificuldade na hora de passar, que eles não podem passar aquele detector de metal na gente. Não posso passar por detector de metal. Então tem tudo isso para me trazer em vídeo aqui para vocês. Tá bom? Isso também já entra para parte das pessoas que têm problema de coluna e é implantados como eu, parafusada como eu. Ou seja, a menina de titânio aqui vai dar um passo a mais, a blogueirinha que muita gente não acreditou em mim, muita gente, até família mesmo, não botava fé e não assistia meus vídeos, família, gente que se diz família, gente que se diz amigo. Isso é... Nós influenciadores sofremos muito nessa parte porque nós vemos nossa própria família e amigos próximos, amigos mesmo, que não assistem nossos vídeos, que não dá like nos nossos vídeos e que não apoia o nosso trabalho, só fala da boca para fora, né? E a gente sabe os que assiste e os que não assiste, a gente sabe exatamente. E a gente sabe quem apoia e quem não apoia. Então, eu agradeço vocês que já chegaram aqui. Eu agradeço vocês que sempre tiveram comigo e sempre acreditaram em mim. Vocês sabem quem são vocês que sempre acreditaram em mim. Então, essa blogueirinha aqui vai dar um passo a mais. Graças a Deus, porque Deus é muito bom na minha vida, muito. Agora, olha, não, não preciso nem falar que eu tenho certeza. Isso é a prova viva. Porque 3 dias depois que eu levei um pé na bunda da empresa, eu queria ter tentado mais tempo, né? Por mais que eu falei, eu ia pedir demissão. Eu ia pedir demissão se eu não aguentasse. Mas não foi o meu caso. Eu não saí da empresa porque eu não aguentei. Não foi isso. Eu já expliquei no vídeo. Então, eu ia tentar até a última, porque a bicha aqui é batalhadora. A bicha aqui não desiste de nada e sempre acreditou nas coisas, na capacidade de sempre pensar alto. Então, isso aconteceu e isso vai acontecer agora na minha vida. Eu lembro que da outra vez que eu tive umas coisas assim, que eu recebi umas coisas muito, umas notícias muito boas, que aconteceu algo muito legal na minha vida, foi quando eu fui uma das embaixadoras da Inoar, da marca Inoar. E da vez que eu fui princesa da Inoar também, princesa por um dia da Inoar, da marca de cabelo Inoar. Esses dois prêmios, eu falo prêmio porque realmente é um prêmio e é da minha marca do coração que eu amo, é Inoar.
E eu ganhei essas duas vezes da Inoá e eu lembro que eu tava muito mal. Eu juro, gente. Olha, não sei explicar para vocês. Essas duas vezes que eu ganhei esses prêmios da Inoá, eu chamo de prêmio, porque foi na época que eu tava passando por uma situação assim de fundo do poço. Juro. Como que a Inoá adivinhou isso? Não sei. Por isso que a Inoá é tão importante na minha vida, tá, gente? E eu por isso que eu tô falando isso aqui agora, que todas as vezes que parece que eu desci no fundo do poço, imediatamente Deus me joga para cima de novo, falando: não, você tem algo sim a fazer, você tem algo ainda para mostrar, eu tenho certeza disso. Eu agradeço, muita gente sabe quanto que eu ajudo as pessoas, então tudo que vem para mim, graças a Deus eu não pedi nada em troca, eu ajudo de coração, sempre ajudo as pessoas de coração. Talvez está vindo para mim em forma disso, não sei, vamos ver, vamos aguardar os próximos vídeos e eu vou estar linda, maravilhosa, gente. Maquiada e perua nesses vídeos. Ai, gente, meu Deus do céu, nem acredito. Pois é, eu vou viajar, vou mostrar tudo para vocês, tudo será gravado. Eu tô muito, muito feliz, muito mesmo. Eu não sei nem explicar para vocês como que vai ser, as minhas reações, se vai me dar dor de barriga, se não vai me dar. Porque, gente, eu não tô, olha, eu não tenho chance, às vezes, nem de ir na Praia Grande. Praia Grande eu falo que aqui é pertinho de casa, não tô tirando a Praia Grande, é porque aqui é perto de casa mesmo. E eu não consigo ir nem na Praia Grande. Então, uma viagem internacional, meu amor, eu tô um nojo, gente. Eu tô um nojo. Mas muito grata a Deus, muito grata a essa oportunidade e eu vou abraçar ela com tudo. E é para mim gravar, já é para me falar tudo para vocês, tudo que for podendo falar, eu vou falando aqui para vocês. Por favor, espalhe esse vídeo porque eu mereço. Sabe por quê? Porque eu posso influenciar muita gente a não desistir nunca. Vocês, muita gente vai achar: meu Deus, você é PCD, você tem limitações, você sofre com dor, você passa por muita coisa. Outro vídeo que não, quem nunca assistiu, assista o vídeo da minha história de vida. Assistam, gente. Aí talvez muita gente vai entender se eu mereço ou não. Quem não assistiu esse vídeo meu, da história da minha vida, esse vídeo tá aqui embaixo no canal. Se eu conseguir, vou pegar o link e vou deixar aqui embaixo esses vídeos importantes para vocês clicar e ir lá assistir. Esse vídeo meu tá falando da minha história, o que eu passei e o que eu tô ganhando hoje não é sorte, não. Ah, eu falo que é merecimento. Merecimento, e eu sei que tem a mão de Deus, eu sei que tem a mão do nosso Mestre Jesus Cristo, porque não tem explicação. Eles já viram quanto minhas lágrimas doía em mim, o quanto minhas lágrimas me machucou. E olha, o quanto as pessoas me machucou, o quanto a pessoa me machucou. Todo mundo, quem assistiu meu vídeo já sabe do que eu tô falando, tudo que eu passei, mas quem não assistiu, não deixa de assistir esse vídeo meu, por favor. Assista que vocês vão entender se eu mereço ou não tudo que tá acontecendo agora comigo, tá bom? Não se esqueça de assistir esse vídeo meu. E agora vamos lá, que eu vou falar o país que eu vou. Segura essa, gente. Ai, meu Deus, bora lá. Gente, eu vou para a... Quem falou a Espanha? Alguém falou a Espanha aí? Será que alguém já colocou nos comentários a Espanha? Isso mesmo, eu vou para Espanha. Meu Deus, como assim, Angélica? Você vai para Espanha? Isso mesmo, gente. Eu tô com um convite para ir para Espanha. Ai, meu Deus do céu. Agora é questão de rapidez para tirar o passaporte, fazer tudo, tudo. Gente, e olha, impressionante. Eu sei que muita gente vai achar até que eu tô blefando, que eu tô mentindo, que eu tô exagerando, mas não tô exagerando, não. Eu vou viajar para Espanha, eu acredito nas coisas de Deus, eu acredito em tudo que venha de bom para mim e eu não vou desperdiçar. Tenho medo de andar de avião? Tenho. Gente do céu, não imaginava que a minha primeira a viagem de avião ia ser para outro país. Como assim? Para outro país? Ai, meu Deus, sozinha? Sozinha. Ainda vou viajar sozinha. Mais um detalhe que eu já vou soltando. Então, em todos os vídeos, eu vou soltando algumas coisas, tá? Que eu vou falando. Eu vou viajar para Espanha, eu vou sozinha. E um medo de andar de avião, tá? O que que eu faço com medo? O que que vocês devem fazer com medo na vida de vocês? Eu, como influenciadora que sempre bati aqui na tecla para a gente jogar nossos medos bem longe
O que que eu vou fazer com esse medo meu? Esse medo bem longe e vou assim mesmo. Se eu não tive medo de passar pelas cirurgias, se eu não tive medo de chegar onde eu cheguei, de lutar, de tentar voltar a trabalhar, levantando 4 horas da manhã, eu não tive medo de fazer. Se acha medo que o medo de andar de avião vai me travar? Não vou deixar mais o medo travar minha vida. E é isso que você aí do lado deve fazer também. Não deixe o medo travar a vida de vocês. Porque eu deixei, há muitos anos atrás, eu deixava o medo dominar minha vida. O medo era, ele era presente na minha vida o tempo todo e ele dominava, ele estava à minha frente, eu deixava ele dominar minha vida. Só que agora não domina mais. Ah, não tô nem aí que eu tenho medo de andar de avião, tenho medo de viajar sozinha. Não, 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 nada disso. Bora pra frente, porque eu não vou deixar mais as oportunidades passar pela minha vida. Eu já tive outras oportunidades onde eu deixei o medo dominar e eu não peguei essas oportunidades. Agora eu não vou deixar mais isso. E use o meu exemplo. Por isso que eu peço para vocês, assista meus vídeos. Assista os vídeos anteriores, quem não assistiu, da minha história de vida. Assista os vídeos de viagem. Eu vou criar uma playlist, vou colocar tudo na playlist. Acompanha meus vídeos, que isso pode inspirar você a não ter medo. Eu sei que o medo trava a vida de muita gente. Tudo que eu puder jogar vocês lá em cima, no alto, aconselhar só coisa boa, eu vou aconselhar. Pode acreditar que eu vou estar falando de coração para vocês, assim como eu faço na vida real com as pessoas, em particular em off, eu falo e ajudo muita gente. Eu continuo ajudando muita gente em off, tá? Eu falo aqui no YouTube, aqui na câmera, diante da câmera para vocês. Não deixa o medo dominar vocês. Eu deixei as oportunidades passar. Tá vindo novamente para mim e eu vou abraçar dessa vez. Dessa vez eu vou abraçar essa oportunidade. Por isso que eu vou gravar tudo para vocês também. Vou mostrar tudo como é que vai ser, as dificuldades, se tiver algum problema, vou falar tudo, tá? Não vou esconder nada não, gente. Vou falar tudo, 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 tá bom? Então é isso. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, meus amores. Essa novidade é bomba. Bombástica para esse feriado. Meu Deus, já tomei banho, me maquiei e tô aqui, ó, para gravar esse vídeo para vocês, porque olha, graças a Deus, Deus é muito maravilhoso na nossas vidas. Acredite nisso e tenha fé, gente. Muita fé que tudo vai acontecer para todo mundo. Basta crer. Tem que crer, gente. Não adianta. Tem que crer porque acontece. E o medo, esquece. Joga longe o medo que você tem de tudo na sua vida. Não deixe mais, nunca mais, o medo travar vocês, tá bom? Olha, um grande beijo a todos. Eu espero que vocês acompanhem a minha viagem para a Espanha. Ah, meu Deus, será que eu vou usar muito rosa, roxo, vermelho? Agora, como é que eu vou? Como é que vai ser? Nossa, que roupa que eu vou usar? Que roupas que eu vou levar? O que que eu vou fazer? Se eu tenho mala, se eu não tenho, se eu tenho passaporte, meu Deus do céu, tudo isso vai ser falado em todos os vídeos. E também tem um vídeo da cozinha que já estava na minha cabeça para gravar. Beijão a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo.